Uai! Meu Deus, que medo! Vocês estão gravando, pessoal? Pessoal, hoje eu estou muito apavorado, sério. Vocês estão achando que eu não tô, né? Mas eu tô muito com medo. Porque eu vi uns barulhos de noite ontem. Estou com muito medo. Agora eu não sei o que eu faço, porque minha família tá aqui. E, tipo, mano, eu vi uns barulhos, tipo, de pancada na janela. E eu não sei o que fazer. Porque, mano, sério, eu vi uns barulhos, eu não vou conseguir mostrar o vídeo, mas eu vou tentar, tá? Pessoal, tipo, a pancada foi tipo assim, ó. Tipo assim, a janela tava aberta. E, mano, eu tô muito apavorado. Sério, eu tô muito apavorado. E, então, pra me apoiar e me ajuda, deixa o like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Essa é só uma novidade, tá bem? Tchau.